hoje pela manhã, e esse é o objeto do segundo requerimento, eu recebi um telefonema de um servidor do município que trabalha no Laboratório Central de Cuiabá, comunicando que eles receberam de ontem para hoje a notícia e a informação de que todos os trabalhadores lotados no Laboratório Central de Cuiabá, são aproximadamente 40 trabalhadores, estariam sendo remanejados do LASEC para as unidades de pronto atendimento e policlínicas. O que significa dizer que o Laboratório Central de Cuiabá estará sendo desativado pela intervenção na saúde municipal. O LASEC sofre com um processo de sucateamento progressivo ao longo dos últimos anos. Muitos dos exames laboratoriais que o LASEC poderia estar realizando não está por conta desse sucateamento progressivo. Mas há alguns exames importantíssimos para a saúde pública, para os quais o LASEC é credenciado junto ao Ministério da Saúde, tendo profissionais qualificadíssimos para essas tarefas. Cito aqui a baciloscopia para diagnóstico de Hanseníase, a baciloscopia para diagnóstico de tuberculose. É o LASEC quem realiza esses exames laboratoriais no município de Cuiabá. E com a transferência desses profissionais para as policlínicas e UPAs, onde esses exames serão realizados, sabendo que os laboratórios privados conveniados, via de regra, não têm a expertise que têm os laboratórios públicos para determinados exames de natureza diagnóstica, especialmente nessas patologias de importância vital para a saúde pública, como citei aqui o caso da Hanseníase e da tuberculose. Mas o problema também significa dizer que as UPAs e as policlínicas não têm estrutura para a realização de exames laboratoriais. Esses profissionais, bioquímicos, biomédicos, técnicos de laboratório, irão para as policlínicas e as UPAs realizar que atividades? Se as UPAs hoje mal conseguem fazer a coleta de exames laboratoriais em função dos muitos problemas que elas têm de natureza estrutural, que foram inclusive apresentados aqui na semana passada na reunião que a Comissão de Saúde e a Comissão de Acompanhamento Externo da Intervenção na Saúde Municipal em Cuiabá realizou.